Boa noite, pessoal! Aqui é o professor Pedro da iSpeak, mais uma vez com vocês nesse domingo para passar aí mais uma dica. Hoje falarei a respeito de dois verbos, o verbo do e o verbo make. Muitos alunos têm a dúvida de quando usar um, quando usar o outro. E também falarei a respeito de como você vai atingir algumas metas quando você estiver aprendendo a língua inglesa, ok? Vamos lá, vamos começar então com os verbos. O verbo do e o verbo make, ambos têm o mesmo significado, que é o verbo fazer. Porém, o verbo make significa fazer em produzir alguma coisa. Já o verbo do, não. Exemplo. Do your homework. Fazer a sua lição de casa. Você apenas responde um exercício. Você não cria o exercício. O exercício foi criado por alguém. Agora, se você falar assim, make a cake, ou seja, você vai fazer um bolo, você vai produzir o bolo realmente. Você vai unir os ingredientes para que o bolo fique pronto. Você assa e enfim, né? Você vai produzir o bolo. Ou, por exemplo, do your best. Você vai fazer o seu melhor. Você não vai produzir o seu melhor. Ou make a phone call. Make a phone call, você realmente vai ligar para alguém. Então você vai fazer a conexão entre você e a outra pessoa. Você vai produzir uma conexão. Ok? Essa é a diferença entre os dois verbos. É bem simples. Quando você for utilizar, basta você lembrar dessa dica. Porém, vamos falar de uma outra coisa também. As pessoas às vezes ficam pensando muito qual é a diferença, qual é a gramática, como eu vou ter o meu inglês dos sonhos. O mais importante é sempre colocar em prática, pessoal. Quando você estuda uma língua, língua não é algo que você vai estudar, você só vai pensar em teoria. Você precisa pôr em prática, ou seja, tudo aquilo que você aprender, coloque em prática. Utilize o idioma. E lembre-se, a gente não vai conseguir falar uma língua se a gente não der o pontapé inicial. Então, eu digo para vocês o quê? Sempre que você tiver dúvida, busque informação. Existe muito conteúdo hoje na internet, livros gratuitos que você pode obter. Ou seja, não deixe que a desculpa faça com que você não estude a língua ou faça os seus objetivos acontecerem, ok? Então essa foi a dica de hoje. Para quem gostou, dá um joinha no nosso canal. Quem não se inscreveu, se inscreva. E nos vemos novamente no próximo domingo. Até breve. Tchau, tchau!